Olá pessoal, bom dia. Vamos dar sequência aos nossos estudos, hoje falando sobre os solos e o deslizamento de terra. A gente verificou que no Brasil, por estar no centro de uma placa tectônica, a gente sofre menos catástrofes geológicas impulsionadas pelas dinâmicas internas. Isso se deve ao fato de estarmos afastados das bordas, que é onde ocorre a maioria dessas situações. Porém, nós estamos aí falando agora de situações antrópicas, ou melhor, situações que ocorrem por conta das ações humanas. Vamos entender um pouco sobre isso, né? Vamos lá. Os deslizamentos de terra ocorrem em áreas de talude. O que é talude? Áreas de encosta, ok? Essas encostas, geralmente, elas são arborizadas. Tem muitas raízes ali, muitas árvores, contribuem para a manutenção daquele solo. Só que, com a expansão da urbanização, por exemplo, o que ocorre? Ocorre que, muitas vezes, retira-se essa vegetação para a construção nessas encostas, principalmente no que diz respeito aos bolsões de moradia, muitas favelas, entre outras coisas. Essa situação colabora, para que a gente entenda, ela colabora para o aumento da queda da água ali. Como nós vivemos num país tropical, onde nós temos aí durante um período do ano um índice pluviométrico muito alto, ou melhor, muitas chuvas durante o verão, essa situação colabora para que haja o deslizamento de terra. Por quê? Então vamos entender aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? O desmatamento faz com que ocorra o quê? A água, durante o período chuvoso, vai escorrer por aquela encosta mais rápido, O que vai acontecer? Vai fazer com que aquela força da água leve o solo junto. Então, é uma das situações que podem ocorrer. Outra situação, é o desmatamento para ocupação irregular. É como vocês podem ver aqui nessa imagem. Olha aqui, ó. Aqui nós temos um relevo, o Planalto, um morro, e subindo o morro nós temos essas construções. Então, para que ocorra essas construções, a gente precisa tirar, a cobertura vegetal, o que vai contribuir depois para o deslizamento de terra. Isso no Rio de Janeiro é muito comum, e é muito comum também nós vermos aí nas TVs, nos noticiários, acidentes e tragédias que estão relacionadas a essa situação. Uma vez que chove muito, a terra perde a capacidade de infiltração, e acaba depois ocorrendo esses deslizamentos. Vamos lá. Uma coisa que eu gostaria de chamar a atenção aqui é o seguinte: às vezes esses deslizamentos de terra são fenômenos naturais, que podem ocorrer em qualquer área mais inclinada, onde vai sofrer a ação da gravidade ali. Só que o que ocorre é que, infelizmente, muitos desses lugares vêm sendo cada vez mais utilizados para a construção de moradias irregulares. E isso causa muitas tragédias. O que ocorre? Ocorre a saturação do solo. Chove tanto durante um determinado período que o solo não consegue mais absorver a quantidade de água. Então, vai, chove, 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 chega um ponto que ele perde a capacidade de absorção. E acaba, a água, a hora que ela começa a descer com mais força, ela leva junto uma grande massa de terra, que é o deslizamento, causando aí, como eu já disse, vários problemas, tragédias, perdas de vidas, de várias situações. É muito importante a gente entender isso, ok? Vamos lá, vamos dar continuidade. Aqui vão ser os exercícios, e as áreas. Brasil, deslizamento 2009-2013. Vocês podem ver que os deslizamentos ocorrem, por exemplo, olha aqui, ó, nas áreas de planície, nessa região norte, próximas aos rios, que durante esse período eles acabam levando uma grande quantidade de terra. E acontece também, olha aqui, ó, em grande parte nas regiões serranas. Essas regiões serranas são aquelas regiões de encostas, onde há uma maior aclive, onde há uma maior diferença de altitude causando essas situações. Então vamos lá.
A gente vai falar área de karst e a exploração descontrolada das águas subterrâneas. Bom, primeiro eu tenho que entender o que é uma área de karst. Karst é uma formação geológica na qual predominam rochas que são muito solúveis. O que são rochas que são muito solúveis? Em contato com a água, ela acaba se dissolvendo, né, com o decorrer do tempo. Então, a água começa um processo químico ali do encontro da água com ela e ela começa a se corroer. Bom, geralmente são rochas sedimentárias como calcário, né? Ou mesmo rochas metamórficas como mármore. Então, essas áreas, quando ocorre aí uma infiltração de água nos períodos de chuva e tudo mais, ela vai causando essas erosões que a gente está vendo aqui. E isso pode causar muitos transtornos, se não for identificado, como, por exemplo, abertura de crateras. A palavra correta me fugiu agora, mas ocorre ali um assentamento, perdão, lembrei a palavra, um assentamento de estruturas, o que pode causar aí vários transtornos, né, nas regiões onde isso ocorre. Então, vamos lá. O que que ocorre também? Em áreas de topografia kárstica, é comum a formação de cavernas, né, e rios subterrâneos. Por quê? É só em uma cidade interior acontece esse tipo de coisa. Você está gravando uma aula e o carro do som te atrapalha tudo. Mas vamos lá. Em áreas de topografia kárstica, é comum a formação de cavernas e rios subterrâneos. Por quê? Uma vez que essas áreas permitem a solubilidade através da água, formando ali grandes vazios que serão. Esses vazios serão depois enchidos com água que vai se infiltrar, criando ali os rios subterrâneos e também as cavernas, né, no caso, que depois poderão ser exploradas. Então aqui, pessoal, ó, vocês vão ter um grande exemplo dessa situação, ó, tá? Que era um terreno kárstico que acabou sofrendo aí um desabamento. A água foi diluindo, diluindo, diluindo. Olha que interessante, né? O que que ocorre? Muitas vezes vocês sabem que as nossas cidades aqui no interior, por exemplo, elas vivem da retirada da água, né, que a gente consome. Ela vem da retirada de poços artesianos. Então, quando a gente tira a água desses poços artesianos, quando ela vai terminando, vai sobrando espaços, né? E quando ocorre aí, ó, a retirada descontrolada dessa água e tudo mais, o que acontece? Esses espaços acabam criando essas situações que a gente está vendo aqui, ó. Tá? Acaba desmoronando, acaba ocorrendo, né, diversas tragédias por conta do uso intenso e não controlado das águas, não planejado das águas em terrenos kársticos. E isso acaba por criar todas essas situações. Por isso que as regiões kársticas, lembrando, karst é uma região composta por rochas solúveis, né? Em contato com a água, ela vai se dissolvendo. Claro que isso não ocorre do dia para o outro, né? Vão anos aí para isso ocorrer. Os usos das águas subterrâneas precisa ser feita de uma forma planejada e racional, uma vez que vai contribuir para uma melhoria na diminuição das tragédias que pode ocorrer com relação a isso, ok? Bom, eu vou deixar as atividades para vocês fazerem. Okay? E ao final da aula vocês me apresentam tudo feito que eu passo a correção. Um beijão para todos e até a próxima.